Boa noite, Berlima. Boa noite, Brasil. Boa noite, você que acompanha o programa Hora da Bronca. Olha, se você não quer ser notícia, não me dê motivo. No momento que você me der motivo, você vira notícia aqui no programa Hora da Bronca. Eu sou Paulo Félix, aprendiz de locutor, feliz do jeito que sou. Aqui hoje o programa vem recheado de notícias. Muito legal aí, a gente vai bater um papo super legal. Será que é o Bluetooth que está ligado ali naquela caixa, Fabrício? Não, o meu está desligado. Legal, eu vou tirar esse alto-falante daqui. Voltei e coloquei aqui para ficar melhor para a gente falar. Legal, quero saber da sua opinião, como está chegando o áudio aí, se está chegando tudo legal. Hoje nós vamos bater um papo super legal, hoje é sexta-feira, sextou, e a gente vai falar de muitos assuntos também. O campeonato de Pedra Grande começa amanhã em Pindaí, campeonato que vem recheado de atletas do Sudoeste Baiano. Vai ter cada jogo, cada seleção jogando por lá. E a transmissão e a narração é por conta da TV Caniba, Paulo Félix, Gilvânio Lima e Fabrício Araújo. A gente vai levar emoção na telinha da sua casa. Também a gente vai falar a respeito... É ligado à política, mas não é fazendo política. É a realidade do dia a dia. E nós vamos falar como o ser humano, às vezes, é tão ingrato. Não todos, né? Uma minoria ou maioria, sei lá. Quero saber sua opinião, a gente vai colocar isso aí no ar para você também dividir a sua opinião junto comigo. É independente de política, viu? Independente de partido, de quem você vota ou não, mas a gente vai fazer algumas comparações, né? A gente vai fazer algumas comparações a respeito do que as pessoas postam no Instagram, no Facebook. A gente vai conversar a respeito disso aí. Também vamos falar sobre os deputados aí que levaram votos aí. E agora, né, vamos esperar que traga algo em troca para a nossa cidade e para a sua cidade também, que você que depositou votos aí nos deputados que foram até a sua cidade. Será que eles vão lembrar das nossas cidades? Está chegando aí próximo dia 12, o Festival do Guaraná, a Festa das Crianças, aqui em Candiba, promovido pela Prefeitura Municipal de Candiba, através da primeira-dama Nalva, que foi ela que implantou esse Festival do Guaraná, e dando sequência aí, outras gestões passadas deram sequência e ela vai retornando, fazendo uma festa melhor do que a outra, a primeira-dama Nalva. Nós vamos falar também em alguns assuntos, né, que virou polêmicas em alguns grupos. Eu fico com raiva. E às vezes os caras do outro lado do grupo ficam com raiva do que eu comento. Tem um determinado cidadão aí que ele não sabe como atacar as pessoas, ficam mexendo, cutucando onça com vara curta. Ele sabe para quem eu estou falando. É um cara sem noção, né? É um Zé Ruela sem noção. Ele fica postando algo nos grupos que de repente, cara, parece criança. Isso no futuro vai te prejudicar, rapaz. Faça seus comentários, defenda a sua tese, aquilo que você pensa, mas defenda sem ferir a imagem das pessoas, sem ferir as pessoas. Cara, é simples, eu acho que cada um tem que ir no grupo defender suas teses. Eu era muito assim. Eu vejo alguns comentários nos grupos, à vontade de eu entrar e começar debater ou defender ou acusar. Mas não, eu preferi me calar e falar aqui no nosso programa, debater alguns assuntos e ver a opinião da população. E a gente vê determinadas pessoas que a gente sabe que são pessoas boas, pessoas com a índole boa, pessoas de bem que querem o melhor, mas se expressa de um jeito errado, que às vezes certo passa a virar um cara errado. Eu acho que deveria ter um pouco de sensibilidade
e noção, começa a atacar nos grupos, mas é assim, ataques de grupos, e depois quando você encontra em determinados locais, em ambientes aqui na cidade, uma pessoa totalmente diferente. Então, a gente não pode estar se expressando em grupos, a gente pode opinar, né? Colocar os nossos pensamentos sem ferir a imagem das pessoas. A gente tem que refletir, porque nós temos família também. Quando nós atacamos, nós também poderemos receber ataques. Quando nós atacamos família das outras pessoas, ou até a própria pessoa que é desafeto nosso, a gente também pode ser atacado perante famílias. Então, é algo que eu acho que as pessoas e grupos de WhatsApp têm que controlar um pouco e se policiar um pouco para não cometer certos erros ou extravasar sentimentos para depois vir se arrepender mais tarde. Entendeu? Eu acho que todos seres humanos, como pessoas, somos uma família, somos amigos, somos irmãos. E eu acho que, de repente, a gente, através de políticas, através de pensamentos diferentes, a gente começa a se agredir e começa a formalizar ou começa a desenhar uma inimizade. E a gente vê tantos casos acontecendo, quantas pessoas morrem, quantas pessoas brigam, família, irmão para de falar com o irmão, o marido fica 15 dias sem olhar para a mulher começa a pular a cerca e a se encontrar com outro, porque é por causa de política. Isso não pode acontecer. Nós temos que respeitar a opinião de cada um. Nós não podemos concordar, mas temos que respeitar. Isso se chama democracia, não é? Quanto às coligações, né? Que hoje no grupo a gente viu muitas críticas pesadas em cima do prefeito Reginaldo, não aqui defendendo, mas se você for comparar o apoio político, é um apoio político pensando no bem da nossa cidade. Ah, mas fulano e tal foi quem trouxe o outro candidato para cá, foi. Quem foi primeiro, quem foi ceder o apoio primeiro para a ACM Neto foi o empresário mais do turismo. Mas através do deputado José Rocha, o prefeito Reginaldo recebeu esse convite. O deputado José Rocha tem créditos para fazer isso, porque é o deputado que mais emendas mandam para Candiba. Candiba hoje é mudada graças ao deputado federal José Rocha, e fez um convite para Reginaldo, para o prefeito Reginaldo Martins Prado, para se juntar a ele e apoiar a ACM Neto. Só que agora, passando o primeiro turno, a pressão também é demais. De um presidente do partido, que é o presidente do partido do prefeito Reginaldo, que é o presidente do partido do PSD, o 55, que é o doutor Otto Alencar, que também se elegeu como senador. A deputada Ivana Bastos foi até o prefeito Reginaldo, o Otto Alencar foi até o... Régia, vem com a gente, se junta ao nosso grupo, você é da nossa coligação, vamos apoiar o Jerônimo, vem pra gente, que vai vir recurso, tanto é que segunda-feira o prefeito Reginaldo vai lá buscar a ordem de serviço para começar as obras no colégio. Se também não dá esse puxão de orelha, as obras de Candiba estavam tudo engavetadas. As obras de Candiba estavam engavetadas. O que foi, Fabrício? Está ruim? As obras de Candiba estavam tudo engavetadas. E se está engavetada, não ia sair. Teve que dar um chacoalhão para que o governador, junto com o Jerônimo, que é candidato a governador da Bahia, se mexa para mandar os recursos para Candiba, porque então era só promessa, e agora começou a abrir. Segunda-feira o prefeito sai domingo daqui, dorme lá em Salvador, segunda-feira tem uma audiência com o governador Rui Costa, onde vai trazer na bagagem várias emendas para Candiba. Ele fez errado? Não, ele fez certo. Ele tem que buscar recursos para o crescimento da cidade.
Ah, Paulo Félix, mas ele apoiou primeiro a ACM Neto. Claro que apoiou a ACM Neto a pedido do deputado José Rocha. Viu que agora a pressão, o partido chamou ele de volta, voltou para o partido, dá junto. E que mal faz. Vamos buscar aí quantos apoios políticos teve. Quando eu me conheço por gente, quantos era contra e virou a favor? Antes do empresário Márcio Tur